canal é patrocinado pela TG Games. Adquira vários produtos gamers no link abaixo na descrição. E aí, o Mordado de YouTuber, quem fala é o Daniels, e hoje eu tô trazendo um vídeo um pouco mais diferente aqui pra vocês. Eu vou estar jogando de tanque, cara, eu vou estar jogando de tanque. E por que que eu vou estar jogando de tanque, vocês ainda estão se perguntando? Porque eu já tô jogando muito aí de personagens aí, heróis com dano, e eu quero dar uma mudada, porque vocês devem estar pensando, porra, Daniels, só tô jogando de tanque, mano, joga de outra coisa. Então vamos jogar. Quer dizer, se só tá jogando de dano ofensivo, joga de outra coisa. Então eu vou jogar de tanque aqui com Roadhog, que ele tá na categoria aqui dos tanques e ele... Ó, eu vou falar aqui pra vocês. O Roadhog e o Reinhardt são os tanques que eu mais curto jogar e os que eu mais tenho, tecnicamente assim falar, maestria, né, de jogar. Porque... por exemplo, eu tava conversando no Twitter agora há pouco com um monte de gente... sobre Overwatch, e uns falaram, ah, pô, como é que você joga de Tracer, mano? Eu não consigo jogar de Tracer bem. E é tipo, você tem que ter maestria com o boneco, você tem que saber como é que ele vai, funciona, como é que ele vai funcionar nas suas mãos, entendeu? É mais ou menos, e é isso, cara, você tem que aprender a jogar com o boneco, entendeu? Então aqui, por exemplo, eu vou aprender a jogar de... Eu já sei jogar de Roadhog, só que eu quero meio que pegar maestria assim com todos os bonecos, tá ligado? Vamos lá. Agora... matamos um já. Tá. E por enquanto tá indo... Nossa senhora. Meu Deus! Ah! Eu não usei minha vida. Eu não usei minha vida, cara. Pra quem não sabe, o Roadhog, ele tem uma habilidade especial. Aqui, ó. Isso aqui faz eu recuperar a vida, entendeu? Então, eu esqueci de usar ali. Mas vamos lá, a gente já pegou 3 kills aqui, mano. Só que a gente tem que andar com... A gente é tanque. Só que a gente não é um Reinhardt, mas como a gente é tanque, eu vou tentar ficar aqui porque o meu time não... Matamos. Eliminação easy, eu diria. Por favor, mata ele ali, mano. Alguém? Pronto. Cara, eu só queria que ficasse alguém aqui comigo. Ah! Vai. Vamos recuperar minha vida aqui. Vocês até viram, né, que eu fiquei um pouquinho quieto. Ah. Agora não deu. Agora não deu. Pô, cadê o nosso time? Caraca, mano, eu tô com 4 medalhas de ouro e eu nem fiz nada. Mas vamos lá, vamos correr então, mano. A gente tá tentando carregar aqui o time. Vamos lá, mano. Puta, ele tá o nosso payload ali já tá voltando, mano. Opa, Fion! Meu Deus, mano. Que ultimate, mano. Essa foi muito bem colocada, mano, na minha opinião. Vamos lá. Tá bom, foi de boa. Já colocamos no próximo ponto aqui. Pronto, matamos. Deixa eu me esconder, recarregar minha vida. Ah, morri, mano. Como assim? Ah, eu morri pro cara que tava tacando as explosões lá longe. Ah, agora faz um pouquinho mais sentido. Aí, mano, tamo jogando bem, tamo top eliminações. Cara, eu tô gostando de ver do meu desempenho aqui com o tanque, véi. E é o que eu sempre falo em todo vídeo de Overwatch, mano. Tentem se adaptar ao time de vocês. Eu fui o primeiro a pegar tanque, mas tá indo muito bem, mano. Vamos lá, vamos lá.
Morreu. Nossa, on point, cara. Esse grab foi on point. Uá, tô top. Sou o cara que tá ficando mais tempo aqui, mano. Nossa, e eu ia pegar. Pior que eu ia conseguir pegar ainda. Se não tivesse morrido. Ah, cara, sério, muito bom, cara. Eu tô gostando demais desse tanque. 11/3 a gente tá ainda. Não, mano. Cadê? Opa! Deixa eu sair daqui, meu Deus, eu preciso sair daqui, mano. Meu Deus. Vamos recarregar minha vida um pouco. Pronto, quase morri aqui, cara. Eu tava sentindo a morte. Mano, a gente tem 6 minutos pra colocar isso aqui lá, tipo... Essa daqui é freaky, ó. 5 player streak ainda. Meu Deus, entra aqui. Meu Deus. Isso, me salva, Genji, Vamos recuperar minha vida. Não. Ah, morri. Putz, 14/4, mas a gente tá... Tamo que tamo, hein, mano. Tamo destruindo aqui, cara. Não, por favor. Ah, meu Deus, o soldado também morreu, cara. Agora é o ultimate do McCree aí. Nossa, vacilei. Ah, nossa, ok. Beleza. Vamos lá, ganhamos isso daqui, mano. Não tem como a gente perder agora, já ganhamos. 16/4 aqui. De tanque, hein, mano. De tanque. Caralho, 17/4 de tanque, mano. Carregando, destruindo de tanque. Eu espero que vocês tenham curtido aí, ó. Tinha outro Roadhog aí comigo. Vamos ver quem que pegou a jogada da partida aí, ó. Vamos ver. Olha, gostei dessa skin, hein, mano. Gostei daquela skin, cara. Agora vamos ver aí, vamos ver como é que foi. Ah, é também do nosso oponente, né? Ele matou dois carinhas ali. Ah, por favor. Vou votar em mim porque eu ganhei 5 medalhas totais e 4 sendo de ouro, na moral, mano. E o cara ganha 3 votos ali porque ele refletiu com a espadinha. Ah, para aí, mano, para aí. Injusto. Mas eu espero que vocês tenham gostado aí, velho. Ganhamos quase 4k de XP. Eu vou ficando por aqui, galera. Valeu, falou, até a próxima e fui!